Fala galera, beleza? Ribino aqui e bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje aí eu vou estar trazendo aí para vocês aí mais um teste aí, só que dessa vez no Intel Server 2012, versão 64 bits aí, sistema voltado para servidor. Tava conversando com um colega meu e ele me disse que roda jogos, então fiquei curioso. Embora eu já testei esse sistema em duas máquinas. Para aplicação padrão assim, coisas padrões do dia a dia cotidiano, que é processamento de texto, de dados, essas coisas, funciona. Então eu resolvi trazer aqui na minha máquina aqui principal de produção aqui, e disso tudo também que eu faço, fazer um teste aqui em algum jogo aqui. Então eu resolvi fazer um teste aqui nesse jogo aqui, Viking Wolves. Então acompanhe com a gente aí esse teste aqui. Estou usando aí o drive da NVIDIA, aí o 418.81. Como vocês estão vendo aqui do lado aqui as informações aqui na tela, que é desempenho do último drive. Vamos ver aqui se ele roda satisfatoriamente aqui, o fluido, esse jogo, né? Lembrando que é um sistema operacional voltado para servidor. Essa daqui é a resolução máxima do meu monitor. Estou rodando em modo janela para vocês verem aqui que realmente estou fazendo esse teste. Esse teste verídico mesmo. E não tem como eu desabilitar aqui a sincronização vertical. Opa, tem sim. Deixa eu deixar ilimitado. Anti-aliase aqui. É anti-aliase que eu. Não desabilita. Vamos lá fazer esse teste aqui. Eu já tinha iniciado aqui para poder ele, mas vou iniciar um novo jogo. Pronto, normal. Time is neither wheel nor arrow. It flows like a river with all its whirls and torrents. Now it flows towards icy death for all the nine worlds. War reigns in Asgard above us, as the ancient conflict between the gods of Aesir and the angels of Vanir erupts once more. While below us, in Niflheim, the frost giants unleash the great ice upon the shores of Midgard. It is their vengeance, the harbinger of Ragnarok, the end of all things. Who would have thought that Ulfung village, home to outcasts and renegades, would give rise to he who might save us all? The village had the misfortune of being in Grimnir's way. The giants had no quarrel with the Ulfung, but that was about to change. Bem, vamos lá agora, né? Iniciar aqui essa gameplay aqui, esse pequeno teste. Vamos ver como o sistema se sai. Thank you.
rodando satisfatoriamente, né? Agora tem alguns perto de FPS aí. Lembrando aí que é um Windows voltado para servidor, então já é de se esperar que ele não rode com a média satisfatória de FPS. Soldier, you returned at last. Jotun raided our village, slew the chieftain, and most of our warriors. I barely escaped, but there is still here. I hope it serves me better than it did him. Então, pessoas, deu o teste que a gente fez aí, é nesse sistema operacional. Como eu já tinha falado, o sistema é voltado para servidores. Se você quiser aí, se interessa em fazer algum servidor aí de jogos, ele é ótimo. É, o que eu notei de diferença aqui fazendo os testes em duas máquinas antigas aqui, é que ele é, o sistema é muito mais rápido que o Windows 10. É, não sei explicar o motivo aí. É, minha opinião foi o que eu achei segundo os meus testes. E aí quando a gente está parado aqui, ele, o FPS volta ao normal, é, e o sistema é bastante rápido. E para aplicação padrão, tipo processamento de texto, essas coisas, navegação na internet, o sistema é ótimo, mas para rodar jogo não, a não ser que seja para você fazer aí criação de jogos no sistema ou servidor de jogos, né? Tipo, servidor de Counter-Strike Source, o sistema é ótimo. Esse daí, deixa aí embaixo aí algum comentário aí sobre esse teste aí. Lembrando que eu fiz esse teste aqui no último drive da NVIDIA, 418.81. Se você não está inscrito no canal, se inscreva para mais vídeos. RBN falando, RBN vazando. Falou, valeu, até a próxima e tchau, tchau.